Olá, eu sou a Bárbara Marques, estou aqui hoje no Open Talk para conversar com vocês. Eu tenho essa coisa de cidade muito forte em mim e muito forte no meu trabalho, porque eu sou de São Paulo, cresci a minha vida inteira, eu adoro essa cidade, apesar de, né, de todos os problemas que toda cidade grande tem, né? É assim em todo lugar do mundo. Eu gosto demais daqui. Tem uma galera que conhece já. Tô gostando. Vai. Tá muito bonito. E aí eu escrevi essa música Tem Que Nada. E o legal é que no show tem essa parte do começo, né? Nananana. E as pessoas cantam comigo, e eu vejo que o público gosta de fazer isso, que é, parece que encoraja. Você libera uma energia, sabe, cantando isso. E no show isso é muito, muito legal, eu consigo sentir bastante. Que o show é uma troca, né, de energia que a gente tem com o público e tudo mais. A história de fazer show no metrô é uma coisa que eu gosto demais. Eu tô curtindo muito fazer esse projeto. E quando eu recebi o convite, eu fiquei muito feliz. Porque uma vez por mês eu faço um show numa estação de metrô. Tudo ficou pela metade, mundo e coração. Ninguém ouve o seu amor. Mas no fundo ele sabia enxergar. E é legal porque você tá cantando, fica, nossa, junto muita gente, uma galera que tá passando. Geralmente é no fim do dia, 5 da tarde, 6. O pessoal sai do trabalho, sexta-feira, todo mundo cansado, já trabalhou a semana inteira, sabe? Aquilo aí tá passando, tem um show, tá rolando um show ali, sabe? Uma apresentação gratuita que todo mundo que tá passando ali na estação pode assistir. Sempre uma galera diferente que vai assistir e muita gente que não te conhece tem a oportunidade de conhecer, tem a oportunidade de conhecer, por exemplo, eu que toco música brasileira, tem um pessoal de dança, tem exposição de arte, tudo junto. E é um projeto organizado pela Cinemagia. Então, parabéns, Cinemagia, porque realmente incentivar a cultura faz parte da alma, né, do ser humano. Não tem como uma pessoa ser saudável e não vê assim beleza em arte, gostar de música, de pintura, de literatura, de qualquer coisa. Pessoal, muito obrigada a todos vocês que ficaram conosco assistindo essa entrevista, conhecendo um pouco mais do meu trabalho, do meu disco, das coisas que eu gosto, enfim, tudo. Muito obrigada mesmo, de coração. E para quem quiser conhecer mais o meu trabalho, www.barbaramarques.com. Então, www.barbaramarques.com. Um beijo, até breve. Tchau.